Galerinha do Hulk, beleza, beleza, beleza. Mudanças na Uber aí, ó. Uber explica. Testando uma alternativa de preço dinâmico. Estamos começando a testar uma alternativa ao preço dinâmico. Com ela, o preço dinâmico deixa de ser um multiplicador para ser uma quantia fixa em reais, que adiciona os ganhos totais de uma viagem. Essa alternativa pode vir a ser adotada no futuro para melhorar o dia a dia dos parceiros, como é hoje e como é o teste. Valor do preço dinâmico, multiplicador que multiplica seus ganhos naquela viagem. O valor do preço dinâmico é uma quantia exata em reais que é adicionada aos ganhos naquela viagem. Quanto a Uber vai ganhar, né? Vamos ver. Eu vou deixar devagar pra vocês ir lendo. Bom, vai ter mudanças. Primeiro passo. Ligue o app Uber Driver. Eu vejo o mapa áreas maiores demanda. Agora, além de cores, você verá no mapa os valores preços dinâmicos. Interessante. Esse é o primeiro passo, galera. Segundo passo: quando você chegar à área de preço dinâmico, recebe um aviso que aquele valor está valendo para sua próxima viagem. Vamos ver se vai dar certo, né? Terceiro passo. Pelos próximos 6 minutos, mesmo que você saia da área do preço dinâmico, aquele valor vai te acompanhar e vai se somar aos ganhos da próxima viagem. Se em 6 minutos você passar por uma área com preço dinâmico mais alto, vai se atualizar e você vai carregar o valor mais alto e ganhar mais 6 minutos para pegar a próxima viagem. Vamos ver se é verdade, né? Quarto passo. Quando receber a próxima viagem, você vai ver o valor do preço dinâmico na tela de chamada. Ali, ó. Vai ter o valorzinho ali embaixo. Se você se inscrever e deixar muito like, compartilhar, eu vou estar gravando ao vivo,